Gente, olha só, e as obras do tão esperado contorno rodoviário ainda não saíram do papel, viu, gente? Questões burocráticas atrasaram o início das obras e, com isso, os moradores do Cinturão Verde, por onde vai passar ali o traçado, né, rodoviário, eles permanecem no local. Eles tinham recebido uma notificação para deixar a área, como as obras ainda não começaram, eles não receberam indenização, eles permanecem por lá. As obras do contorno rodoviário de Três Lagoas, que visam desviar o trânsito de caminhões da Avenida Ranulfo Marques Leal, rodovia que corta o perímetro urbano de Três Lagoas, já eram para ter iniciado, mas devido a questões técnicas e necessidade de ajustes no projeto, a empreiteira contratada pelo DENIT ainda não iniciou as obras. Inicialmente, as obras eram para começar pelo Cinturão Verde, mas devido à necessidade de indenizar algumas famílias que moram no local, as obras vão começar por outra região. Mas até agora, os moradores do Cinturão Verde ainda não foram indenizados. Na verdade, a gente nem sabe, né, se vai sair, porque até agora ninguém falou nada pra gente. A gente não tem uma certeza disso e uma certeza daquilo. A gente só sabe que vai sair. Agora, quando, a gente não tem essa certeza. Fiquemos de mão amarrada. As obras do tão esperado contorno rodoviário de Três Lagoas ainda não saíram do papel. O projeto ainda se encontra na fase técnica de análise por parte do DENIT. Enquanto essa parte burocrática não for concluída, os moradores do Cinturão Verde seguem de mãos atadas, sem saber o que continuar fazendo no local. Comprar uns porcos para pôr aí, a gente não pode, entendeu? Aumentar, porque de uma hora para outra você tem que sair, aí você vai fazer o que com a... com suas coisas. Mas mesmo assim a gente tem umas 100, 150, tem os patos, ganso, carneiro, porco. A horta, a gente está trabalhando mais na horta. Na horta a gente está dando prioridade para a horta, porque as outras coisas a gente está meio devagar, porque a gente não sabe se que hora que a gente vai sair, né? De uma hora para outra a gente precisa de sair, a gente está devagar, está todo mundo devagar. Pessoal, mas tem que continuar produzindo, porque é daqui que vocês tiram o sustento. É daqui, né? A gente trabalha aqui para a gente viver daqui. Tanto que você viu, né? A gente está com a horta lá, você está vendo as produções de galinha, codorna, a gente vende de tudo. De tudo a gente vende um pouco. Para viver tem que ser de tudo um pouco. E o que, que eles falam para vocês? Vocês já chegaram a ter reunião com o DENIT, com a prefeitura? Não, só tivemos uma reunião lá com o seu Marinho, já faz bastante tempo. Aí ele falou assim que a prefeitura ia procurar a gente, né? Para poder tirar. Só que até agora a prefeitura não... Mas a gente não sabe de nada, não procurou ninguém, a gente só sabe que foi adiado um tempo, pelas bocas de terceiro, porque aqui procurar a gente ninguém veio. Ninguém... E até agora ninguém recebeu indenização? Não, até agora nada, a gente não sabe de nada. A gente só sabe o tanto que veio, o valor que veio cada um aqui, foi lá no DENIT, a gente vimos lá os valores que veio para cada pessoa, a gente sabe o valor que veio para cada um. Só que até agora a gente não vimos nada, não sabe de nada.